Continuando a falar sobre esforço desnecessário, que pode te lesionar os dedos, né? Você estoura tudo o dedo, causa uma tendinite, cuidado com isso. Um exemplo é a pestana, né? Quanta gente coloca a pestana, força no dedo inteiro, né? Sendo que às vezes o acorde tem notas aqui na frente e eu só tenho pressão nos extremos aqui. Se você olhar para minha pestana, ela é até meio curva, porque tem aperto aqui, tem aperto na mesinha, mas no meio, ó, não sai nada, tá vendo? E quanta gente pensa que tem que apertar o dedo todo, não é? E aí desiste de tocar, fala, ah, não aguento mais, pestana nunca sai, deixa pra lá. Assim é na vida, tem coisa que parece que não tem jeito, vem alguém e te mostra o jeito, né? Então, ou às vezes você já sabe o jeito, né? E não tem coragem para fazer, aí é outro problema, tá? Mas assim como na música e na vida, né? Tudo tem jeito.